Rapaz, eu pego esse bicho aqui. Eu me desmantelei, mas ele me disse. Eu fui pro mato. Eu armei uma arapuca pra pegar ele assim. Aí, pô, cara, ele não caiu na arapuca, né? Aí, pouca hora, esse bicho aqui levantou assim que ele ficou desse tamanho que é seu. Se você me pagar, eu lhe pico na faca. Pensando que eu ia lhe pegar, né? É você, mas eu, sacana. Aí eu matei e agora trouxe. Mas não é se desmantelar feio no mato, isso? Vem cá, sacana. Já estudou hoje já, pai? Pô, meu pai, mas eu não quero estudar, não. Eu quero ser vagabundo igual você. Você quer ser igual a mim o quê, rapaz? Você é maluca? Pra que estudar? Vai estudar, seu sacana. E quando acabar de estudar aí, você vai tocar a campainha dos outros e sair correndo. Porque eu era assim quando era pequeno e você vai ser a mesma coisa. A, B, E, L, J, H, H, E, A, A. Que é isso aqui? Mais bom. Onde é que meu filho tá sabendo da novidade? Que novidade, rapaz? Aqui. Aí o quê? Aqui é meu relato de tratamento do Ice-Wart. Oxi, oxi, oxi. E? E? Quer saber mais do relato? Claro, né? Mostra a hora. Oxi! Porra é essa, rapaz? É, rapaz! É, que desgrava! Você fez que porra aí, rapaz? O quê? Porra! Aí que eu vou ter toda chumbada aí, ó. Como é que faz? Empresta, velho? Ah, depois eu vou lhe emprestar, mas deixa eu guardar essa aqui lá em casa. Beleza. Porra, velho. Pô, velho, deixa eu usar aí, velho. Você já usou, velho? Eu já usei, mas é minha relógio, meu pô. Pô, velho, me venda esse relógio, velho. Quanto? 50 a conta. Ah? Você que pode fazer milhões, só a mamãe que tá renascendo e voltar. Tô com 49 aqui no Pix. Você é desgraça, velho. Bora, pô, que eu falo o Pix aí. Lorde, picademel@gmail.com. Já fui, pô. É emprestado. Eu não paguei, pô. Bateu certo, véi! Caralho, véi! Peguei a mãe da minha menina! É otário! Como é? Não! Peraí, por que foi aqui? Peraí, senhor! Pai, sem nada. Você me botou foi no rabo de foguete, rapaz. Caí na casa do polícia, velho. Foi por isso que eu lhe vendi da outra vez. Quase que os caras me matam. Eu fui passei pro mais otário. Eu não quero mais não. Me dê meu dinheiro, pai.